in the category of medicine and health sciences. To ISA, that's like the big thing. You kind of have that status of being in like the group. First of all, thank you for your time. Primeiramente, obrigado pelo seu tempo. Oh, thank you. Are you surprised with the success that the movie has brought to you both? Você está surpreso com o sucesso que sim. Eu tô extremamente surpresa porque aqui nos Estados Unidos estão me parando para pedir foto, para pedir autógrafo e eu não imaginava que ia ser assim. I'm very surprised because here in the United States people are coming to me asking for my autograph, to take pictures with me. I never imagined. Eu nunca imaginei que esse documentário teria tanto sucesso e aqui eu não sei lidar com algumas situações. I never imagined that the documentary would be so successful that I would be dealing with this. Eu não sei dar autógrafo ainda. As pessoas ficam me pedindo para assinar e eu não sei o que assinar. I don't know how to get an autograph. People ask me to sign. I don't know how to do it. How has this changed you both? Como é que isso mudou vocês? Eu acho que a principal coisa que mudou em mim é em questão sobre a minha opinião sobre os meus objetivos, sobre os meus sonhos. Things that changed in me, my opinion about my goals, my dreams. Antes eu achava que muitas coisas seriam impossíveis devido à minha realidade. Before I used to think that everything was going to be possible according to my reality. E após esse documentário, sucesso esse documentário, eu ter conseguido sair lá do interior do Brasil e estar na estela do cinema em Los Angeles. So after this documentary, I'll be able to get out of this tiny little town in Brazil and come to Los Angeles for this documentary. Isso só mostra que o que eu desejar, qualquer objetivo que eu quiser, eu vou conseguir. It just goes to show that anything that I wish for, anything that I go for, I will achieve. Eu sinto mesmo que Milena falou, não tenho mais palavras. I feel the same as Milena just said. Do you feel a sense of responsibility now, not just for your town, your families, but even your country? Você tem um sentimento de responsabilidade não só pela sua cidade, sua família, mas pelo seu país também? Eu acho que a principal responsabilidade que eu sinto é de mostrar essa imagem para os outros jovens, para os outros cientistas que estão começando agora. I think the main responsibility to show this image of this to other youngsters, people, other scientists. E eu vejo que agora que nós temos conseguido tudo isso, o nosso nossa principal responsabilidade é mostrar para os outros jovens que eles também são capazes de conseguir o que a gente conseguiu. And what is going to show by your main responsibility is to show these other youngsters that they can also achieve it. Além da nossa pesquisa, a nossa responsabilidade também é mostrar que as outras pessoas, independente do que elas querem seguir, elas podem conseguir. Well, the responsibility is independent of the documentary is to show other people that whatever they want to follow through, want to do, they can achieve it. My interview goes to college radio stations and college newspapers across the United States and Canada. Mas a entrevista me leva para universidades nos Estados Unidos todos e no Canadá também. Como? Minhas entrevistas me levam a dar entrevista, fazer trabalho tanto no Canadá quanto todo lugar nos Estados Unidos. Ai, que legal! Is there a message that you would say to college students? Tem alguma mensagem que você quer dar para os estudantes universitários? Para os universitários? Uhum. Para os universitários, o que eu tenho para dizer é que a caminhada da universidade é um pouco difícil. For the college students, I want to say that the college is something a little more difficult. Mas eles têm que manterem o foco. But you must remain focused. Porque no final tudo vai dar certo e valerá muito a pena. Because in the end everything's going to work out, it's going to be way worth it. Durante a caminhada da universidade dos estudos nos colocam em várias situações. During the journey through the university, we go through several situations. E é preciso que você tenha paciência e que entenda você mesmo e que and you must have patience and understand yourself. E que você precisa ter um foco e que você consegue. Você basta apenas trabalhar e ter paciência. You must focus and you just have to work hard and have patience and you will achieve it. Outra coisa, é durante essa caminhada na universidade. Durante o quê? Durante a caminhada na universidade. Not this journey at the university. Eles vão encontrar muitas pessoas para dizerem que eles não são capazes, que o sonho deles não vale a pena.
they're going to encounter a lot of people who say they're not able to achieve anything, that it's not worth it. It's not. Mas eles não devem ligar para esses comentários negativos e devem apenas seguir os sonhos deles. But they should never worry about these negative comments. They just follow what they want to do, their dreams. Brilliant. Great. Thank you so much for your time, both of you. Thank you. I wish you both the very best. I plan on taking a planet until I'm convalescing. If I could trust the chief and not just me, but anybody else is going to create what only I can see. Simple. Simple as 1, 2, 3. Winning will change your life in ways that you don't even comprehend. Welcome to Los Angeles. Today's like the judging day, so we're gonna get judged for what, like 6 hours today? I don't know.